não há vitórias morais, mas aquilo que hoje conseguimos apresentar aqui tem que nos deixar orgulhosos do trabalho que vimos a desenvolver. Em muitos momentos conseguimos ter uma organização que não permitiu ao Sporting acercar-se da nossa baliza, principalmente sabemos que o Sporting é fortíssimo nas bolas paradas e acho que conseguimos estar num nível muito elevado nesse capítulo, o que permite que contra uma equipa como o Sporting estar por dentro do resultado. Há que dar os parabéns aos meus jogadores, acho que esta exibição não vale pontos, mas nós sabemos que à partida praticamente nenhuma equipa irá fazer pontos contra o Sporting. E acho que aquilo que apresentámos tem que ser só valorado alguma coisa se conseguimos transportar para o próximo jogo. Eu penso que a minha equipa vai conseguir transportar muito daquilo que hoje foi aqui praticado, principalmente do não deixar o Sporting jogar, e acho que nisso fomos irrepreensíveis. Sofremos 3 golos, dois deles de erros primários, mas não foi por aí que acabámos por perder o jogo. Mas poderíamos ter discutido o resultado mesmo até o último segundo, como tentámos, mas com uma diferença mais curta. Por isso, há que realçar todo o trabalho que foi desenvolvido e dar os parabéns mais uma vez aos meus jogadores, que foram enormes na atitude e naquilo que deram dentro de campo. Nós sabíamos à teoria que o jogo ia ser difícil, demos o nosso melhor, lutámos com as nossas armas, não conseguimos, agora há que levantar a cabeça porque para a semana temos mais um jogo e esse jogo é que nós queremos ganhar, que é para conseguirmos os nossos objetivos. Em relação a este jogo, acho que o Sporting foi claramente superior, toda a gente viu isso. Agora nós tentámos lutar, conseguimos marcar um golo, tivemos algumas oportunidades, mas o Sporting quando chegou lá marcou e nós temos que ser mais eficazes para conseguirmos mais golos e para criarmos mais situações de golo. Em relação ao jogo, acho que o resultado acaba por premiar a atitude dos jogadores dos Lombos. A forma aguerrida, a forma lutadora, a forma agressiva, a entrega, a entreajuda que eles tiveram, acho que permeia o resultado de 3-1, permeia um pouco aquilo que foi essa atitude positiva e que estão de parabéns por isso mesmo dos jogadores dos Lombos, e acho que nos penaliza também a nós pela forma como não finalizamos tão bem como tem sido costume na nossa equipa, e acho que há alguns momentos em que poderíamos ter dilatado o marcador, não o fizemos. Inclusive no gol dos Lombos, acaba por ser após uma bola na trave do Sporting. Não. Mas penso que o resultado curto não é um resultado normal para nós, ou não tem sido normal para nós, mas acho que não deixo de dar os parabéns à atitude e à entrega que os jogadores dos Lombos hoje tiveram e no esforço que nos obrigaram a ter para assegurar a vantagem. Para mim, não, na minha opinião, não deixou qualquer dúvida do resultado final. A equipe sabia, a gente já sabia que ia ser um jogo difícil, já conhecemos a equipe da Quinta dos Lombos e sabia que em casa, na casa deles, é sempre um jogo difícil. Qualquer equipe que vem aqui sabe que é uma equipe complicada. Penso que fizemos um bom jogo também, penso que foi uma vitória justa da nossa parte.